No dia 11 de abril, nós, do terceiro ano da ETEC Getúlio Vargas, do curso de Ensino Médio com ênfase em Linguagem, Ciências Humanas e Sociais, realizamos uma visita técnica à Casa Modernista, localizada na Rua Santa Cruz 325, na Vila Mariana. A casa faz parte do Museu da Cidade de São Paulo, que contempla mais de 11 locais de grande importância histórica e cultural da cidade, e fica aberta de terça-feira a domingo, das 9 horas da manhã às 5 horas da tarde, com entrada gratuita. O arquiteto que projetou essa casa foi o ucraniano Gregory Warshawski, que chegou no Brasil em 1923, um ano após a marcante Semana da Arte Moderna de 1922, influenciado pelas vanguardas europeias. Assim como outros artistas da época, Gregory foi o pioneiro no quesito da arquitetura moderna brasileira e via no Brasil um local propício para suas ideias e sonhos. O projeto da Casa Modernista, planejado para a moradia de Gregory e sua esposa, Mina Klabin, foi feito pelo arquiteto em 1927, sendo considerada a primeira produção modernista brasileira no ramo da arquitetura. O projeto teve de ser aprovado pela Prefeitura de São Paulo. Na época, só eram aceitas construções com certos tipos de ornamentos. Como Gregory queria romper com essas tradições, alegou à Prefeitura falta de dinheiro e deixou a casa do jeitinho que queria, livre de ornamentos e com um aspecto mais moderno, pois ele considerava as casas verdadeiras máquinas de morar. Além do projeto arquitetônico, elaborado por Gregory, todo o jardim do atual parque de 13 mil metros quadrados foi cuidadosamente pensado por Mina Klabin, que, através de projetos paisagísticos, trouxe um toque mais brasileiro para o quintal da casa, utilizando plantas tropicais, tornando-a mais moderna. Mina também contribuiu financeiramente para a elaboração da residência. A casa sofreu algumas reformas importantes ao longo dos anos, principalmente durante a Segunda Guerra Mundial, sobretudo em 1935. Esta que alterou grande parte do projeto inicial, já que a família do arquiteto havia crescido. Em 1984, a casa foi tombada devido à sua importância histórica, artística, arquitetônica e cultural. Atualmente, a Casa Modernista também conta com uma exposição da vida e da obra do artista italiano Bramante Buffoni, figura que também foi relevante para o modernismo. A seguir, separamos nossos registros da visita. Esperamos que gostem. Bom, gente, a gente parou aqui no. Onde que a gente tá? No Santa Cruz. Só que no metrô mesmo a gente sentou no chão. Pra comer. Agora são 8h38, quase 8h40. Nós estamos aqui. Luísa e eu e a Nath. A Luísa é na frente. E cá estamos nós. Tem o quê? Umas duas, três pessoas sem autorização? É o seguinte, é bom não gravar na rua, tá? Porque aqui tem muito assalto e guardei. Pois é, né? Tem que gravar você. Eu. Gravando o corpo também. Eu digo. Se quiser, eu tiro. Peraí, tem na casa do Modernista. Vamos esperar aqui. Ela que tem, ela tá com um papelzinho. Aqui chama Casa Modernista porque foi construída no período modernista. Começando pelo contexto, com a Semana de Arte Moderna, a gente vai temos sobre nessas paredes aqui. A maioria dos artistas também tinha grande poder financeiro. Por exemplo, esse carinha aqui, que é o arquiteto da casa. E aí eles podiam viajar para a Europa, trazer o conhecimento sobre as vanguardas pra cá e pra construir toda a arte modernista aqui. Ele chegou no Brasil em 23, foi um ano depois de toda a questão da Semana da Arte Moderna. Então ele acabou sofrendo muitas influências. Ele veio pra cá, inclusive, pra tentar... colocar os ideais dele aqui no Brasil. Ele achou que era um terreno... Tipo, tem a frase que ele falou, que era um terreno preparado para as minhas ideias e meus sonhos. Ele achou que aqui era o lugar ideal para as questões das vanguardas. E aí a gente chegou aqui e começou a falar na vida. Vem? É pra onde que é pra ir? Eu só tô vendo, quando decidirem eu vou. Sério? Gracias.
ficar lá pro lado de cá. Aqui era uma maquete antiga da reforma, da casa de reforma. Aqui era um caminho de pedra da entrada central da casa. Aí, como eu disse, eles mudaram pra lateral, que foi por onde a gente entrou nessa marquise lateral. E também mudaram aqui as três janelas, se tornando só uma, que é como tá hoje. Que interessante! Vai gravar! Rapaziada, todo mundo entra na cozinha. A entrada principal aqui se tornou o vão principal. E o quintal deles? Imagina ter um quintal desse? Eu quero um quintal desse. Que tchutchuquinho. A gente achou a casa bonita, bem mais do que parece por fora, porque por fora ela tá acabadinha. Mas por dentro. Verdade? Eu achando da visita? Cara, eu tô achando assim, igualzinho minha inovador, casa. Achando muito legal. Apesar de não ser moderno hoje, é legal a gente ver a perspectiva da modernidade, do modernismo. Da evolução, época, né? Evolução. Ver como tipo, os tipos de arte vão evoluindo, vão transcendendo. É a arte mesmo. A arte transcende a arte. Não é só a arte, entendeu? Adorei. E agora a gente tendo presencialmente aqui, numa casa só de arte. Tô lisonjeado, tô sem palavras. Muito obrigada. Beleza, então vocês estão estudando modernismo. Alguém poderia me falar o que é? Como isso começou com a semana de 22, né? Quando estavam querendo romper com os ideais de antigamente, de arte, tudo, por questões da civilização e da Primeira Guerra. E aí criaram um novo tipo de arte para o intuito de chocar as pessoas, inclusive a arquitetura daqui chocou muitas pessoas. É isso aí. Tiveram um impacto no modernismo, que a gente chama, que são de todas as vanguardas que vieram pra cá, como o dadaísmo, o cubismo, o expressionismo, né, que daqui mudou um pouco o nome, enfim, e vários outros. Quem trouxe todas essas ideias das vanguardas europeias pro Brasil? Porque, obviamente, a gente, pessoal mais pobre, não tinha saber viajar pra saber as notícias de cá, né? Ainda mais com a Primeira Guerra, que tava, não tinha conexão igual a gente tem hoje. Naquela época era muito comum das pessoas que tinham condições, né, de irem estudar fora. E aí o modernismo vai pegar todas essas referências e vai trazer para o Brasil e vai fazer esse movimento de beleza. Estamos pegando essas referências que a gente estudou fora, só que a gente tem que prestar atenção no que a gente tem aqui, né, na nossa cultura, na nossa língua e nos nossos costumes. A gente tem essa casa que é considerada a primeira casa modernista. Só que a gente tem uma pessoa que não é brasileira, né, que construiu a casa, que é o Gregory, que foi um homem ucraniano, que ele estudou lá, né, na Europa, e ele vem para o Brasil a partir de uma proposta de emprego. E aí essa região que a gente está, então, era muito interiorana ainda. Então, toda a paisagem que a gente não consegue ver hoje por conta do parque, né, mas que a gente tem hoje da cidade totalmente urbanizada, né, era muito diferente, né. Então, essa região era uma região de chácaras. Tanto que o bairro próximo que a gente tem, né, a Chácara Clabin, na estação, leva esse nome porque toda essa área aqui era da família Clabin, que consequentemente era do pai da esposa do Gregory, da Nina Clabin. Não parece? Nossa, não tinha. Nossa, pra mim muito parecido. Que é um quadradão branco. Da imagem, daquela entrega pra prefeitura, quando você se viu aqui na onde eu estou, você
conseguem ver uma imagem azul, que é o projeto que ele entregou para a prefeitura e falou, ó, o que vocês acham, né? E aí esse projeto que está aqui com essa imagem azul foi o aprovado. E aí como vocês vêm para outro lado, é o projeto que ele realmente fez. E esse projeto que ele realmente fez, a gente consegue ver aqui nessa maquete. E essa maquete, ela foi feita pelo neto do Warshawski, que também seguiu como arquiteto. E ele fez essa maquete e aquele vídeo que tá passando ali naquela TV. Opiniões? Muitas opiniões. Não vai dar nenhuma. Ela se abstém de comentários. Caraca, eu não reparei a lareira, tio. Eu sei que tem... Calma aí, uma pura curiosidade aqui, ó. Ela tem buraco pra dentro. Só matando curiosidade. Que povo bonito, que povo feliz. Já tem a Rafa ali no cantão, não tava aparecendo. A segunda moça, a casa de bonecas fica para... Eu acho que é pra lá. Ou é ali? Não sei. Ó, essa ficou linda, olha. Gente, olha a paisagem que linda. Estamos familiarizando, porque eu sou da roça, né? Então, sempre... Muito mato. Muito mato. Tá se sentindo em casa. Lógico. Tem um... Deve ser uma hortinha. Olha, eles eram uma família bem... Bem natural. Bem vegana. A vela! Essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E pra ninguém ele nada! Tudo! Então como é que é? Espera a Helena chegar. É assim, ó. A cara de bunda. A professora ali, ó. Pro. Acho que dá pra ver daqui. Ela quer muito ver a cara. O churrasco lá ali. Filma o Renan assim, tristão. Repassa. Ah, não, mas tô de bolsa. Calma, calma. Deixei pro outro lado. Nossa, de banheiro pra banheiro? É, que horror. Ai, caralho. Mano, que eu fiquei. Imagina alguém tomando banho e alguém só entra ali. Eu pensei assim, ó, amor, acabou meu sabonete. Aí, ai, pá. Amor, acabou o hotel.
Pega a visão. E aí, família? Eu queria muito subir ali, né? Já que eu tenho escada, nossa, que pode. Mas é que é um perigo pra criança, né? A vontade que eu tenho de pular. Com certeza de pular aí. Um bagulho de passarinho. Olha o filho da puta! Olha isso. Volta agora? Ah, pra você também. Deixa eu falar. O que eu tenho a dizer é que... Vocês respeitem, por favor. Obrigada. O que eu tenho a dizer é que eu não compraria essa casa. Eu não acho, tipo assim, pelo padrão da época, no caso. Pode ser. Mas sei lá, acho muito quadrado, muito estranho. É lindo. Eu adoro. Linda, então mora aqui. Eu moro. Linda, eu moro. Olha a aranha, galera. Ela é esquisita. Olha, dá pra ver o teatro. Não sei. Legal, subi ali já. Você subiu ali? Não, eu já fiz primeiro. Eu já me escondi na dispensa daqui, tá ligado? A Luísa mora aqui praticamente. A Luísa já me esconde aqui. E ele tá mandando minhas coisas, porque ele tá se sentindo em casa. Lógico, igual você, uma vaca. Ah, dá pra descer. Ele pulou. Pode ser algum pecado, mas não é muito boa. Que tudo da mulher.